Caro presidente em exercício, Roger Vieg, um cumprimento aos demais colegas vereadores, público que nos acompanha aqui hoje na tarde, nosso boa tarde, público TV Candidez, boa tarde. Senhores, vivemos hoje um momento de uma nova modalidade política, que é usar a rede social para autopromoção pessoal, para mostrar os seus trabalhos, para fazer questionamentos, para fazer algumas denúncias, para fazer de tudo para aparecer em cima de uma gilete. E, na verdade, por detrás para trabalhar, fazer a coisa acontecer de uma forma verdadeira e transparente, a gente observa que tem um trabalho muito aqui, né, que condiz com a realidade. A gente fica olhando, a gente fica observando, e a gente fica, às vezes, até meio chateado, porque a desvalorização de um trabalho de alguns que a gente vê que realmente está trabalhando, mas o celular é igual um papel, aceita tudo. Faz um vídeo, aparece na mídia. Ah, esse é o cara, esse é o paladino da moralidade, esse faz tudo, esse sabe tudo, ele resolve tudo, ele... Acabou os problemas de Divinópolis. Acabou os problemas de Divinópolis, com os vídeos agora vão resolver todos. E eu fico admirado que foi aprovado e deixado, tanto a administração passada, como que pôde aprovar um projeto da Benascentes, na verdade, até não é a Benascentes. Como que o Estado aprovou um projeto que a sociedade divinopolitana, competente para o órgão fiscalizador que tramitou todas as audiências públicas, deixar alguns pontos de Divinópolis, de uns projetos com tão falha, gritante, sem preocupar com o estar social da região. O impacto social da região, como por exemplo, BR-MG-050, ela foi privatizada pelo Estado e a Benascente hoje toma conta. Ela é pedagiada, um dos pedágios mais caros do Brasil, feito há mais de 12, 13 anos atrás, que até hoje nós não temos esse benefício de Divinópolis a Belo Horizonte, com a duplicação para levar com mais segurança e rapidez o fluido de trânsito da nossa região. Pois bem, mas o pedágio funciona muito bem. Nesse sentido, como que aprova um projeto como, por exemplo, no bairro Lagoa dos Mandarins, entre Lagoa e Ucaraí, que faz a divisa, né? Corta no meio do centro, o eixo da rodovia MG-050, para a transposição, vamos dizer que a transformação da duplicação, sem passarela de pedestres. Como que vai atravessar as crianças, pessoas idosas, deficientes? Duas rodovias vão ser separadas, passando por dentro, aliás, passando por fora do bairro, prolongamento Icaraí. Uma parte da rodovia no Icaraí, outra parte por dentro do Lagoa dos Mandarins. Mas não tem passarela de pedestre, que não há tragédia anunciada, de morte anunciada. Como que vai atravessar um cadeirante? Uma pessoa idosa. Como os trabalhadores do bairro Lagoa dos Mandarins, São Caetano, como também Eldorado, toda aquela região, para ir para Icaraí trabalhar? Como que as crianças vão para a escola São Francisco? Como que as pessoas vão utilizar o posto de saúde, que está no meio do caminho, sem ter uma passarela de segurança? Como que essa casa, no passado, teve participação de vereadores e deixarem, como secretário de Trânsito e Transporte da administração passada, aceitar que nesse projeto seja contemplada passarela de pedestre, passarela que traz segurança à vida? Como que essa concessionária preocupa só com o pedágio e não com vidas? Olha o impacto social que vai trazer para essa comunidade. Estamos tentando trocar pneu com o carro andando. E eu vejo alguns colegas vereadores fazer vídeo lá na rodovia, falando isso, aquilo, outro, mas não tem uma participação efetiva com a comunidade de discussão, e até mesmo, junto com os órgãos competentes, que vereador não consegue entrar no secretário de Estado, não. O vereador é limitado a ponto de gafanhoto para cá. É no município ou na prefeitura. O deputado estadual, sim. Esse é quem tem que abrir a porta do secretário do Estado. O deputado federal, lá no ministério. Cada um na sua esfera. Cada um na sua competência legislativa. Estamos trabalhando, estivemos lá no local junto com o prefeito, para tentar ver o que está acontecendo. Porque quando nós descobrimos, há 6 a 7 meses atrás, que não estava contemplado a passarela de pedestre,
Corri atrás do Lucas, que eu sei que era atrás de Lucas, o senhor está sabendo disso? Não, Robson, eu não estou sabendo. Mas ele também não é o culpado, porque ele já pegou a coisa aprovada, pronta. Está ali agora para ele resolver. E como foi aprovado o projeto, a empresa Benascente vai executar o que está escrito no papel. Adicional tem vindo o Estado, porque é uma PPP, participação pública e privada, a pública é o Estado, que tem que complementar. E cada passarela dessa é mais de R$1.000.000 e R$200.000 para colocar. E ele vai ter que colocar duas, porque a rodovia se dividiu em dois eixos. E para o contrato da empresa não ficar prejudicado, eles estão terminando o serviço do eixo que passa dentro do Lagoa dos Mandarins para liberar o trânsito para que faça outra obra no eixo principal de sentido Divinópolis a Belo Horizonte. Aí eu pergunto, senhor engenheiro responsável, que não tem culpa, porque o DR é o papel fiscalizador, mas também tem que ter o bom senso de saber, e a preocupação com vidas. Como que a população vai atravessar do Lagoa dos Mandarins para o comércio do Icaraí? Para o posto saúde no Icaraí? A escola no Icaraí, São Francisco de Assis? Como que as crianças do CEMEI, que moram no Icaraí, que vão para o Lagoa dos Mandarins, dividindo o trânsito com os carros em alta velocidade, não preocuparam em colocar quebra-mola, sinalização, algo qualquer. E ali vai passar com uma velocidade enorme. Então, essa preocupação. Então, em vez de vir aqui para a tribuna, plenário, falar, tem que agir e não falar com essa monte de bobagem. Nós tivemos cobrando o deputado federal Domingos Sávio, e também estamos esperando resposta através do Cleitinho, uma reunião, audiência com o secretário de Estado, Fernando Marcato, que é do CEINFRA, para junto com o prefeito, junto com o deputado estadual Cleitinho, junto com o deputado federal, numa força-tarefa de Câmara Municipal, com o prefeito e liderança comunitária, fazer uma pressão no Estado, para o Estado liberar os recursos para a empresa fazer esse adicional. Estou aqui para trazer a verdade e trabalhar de uma forma tranquila. Eu não estou à procura de likes, eu não estou à procura de seguidores. Fazer meu papel de fiscalizador e legislador. Mas nós temos que levar essa voz à comunidade. O Demetrios, a Flávia, empenhado com toda a comunidade, nós estaremos agora reunidos para poder ver uma movimentação da comunidade. Se vamos fazer um protesto na rodovia, colocar pneu, colocar fogo, se for preciso, antes que morra alguém. Nós não estamos preocupados com a empresa que ganha milhões e leva embora. Estamos preocupados com as nossas crianças, os nossos idosos, a população que tem que atravessar esse eixo. Eu não vou fazer vídeo para autopromoção, não. Vou tentar trabalhar de uma forma responsável, de uma forma honesta. E para não poder ficar fazendo, falando que vereador não está trabalhando. Porque não depende do vereador, que se dependesse já estava resolvido o problema, mas depende do Estado. E o Estado é o deputado estadual, é o deputado federal, é junto com o prefeito. Sozinho, esse prefeito não consegue. Por quê? Foi aprovado em administração passada. É trocar pneu com o carro usando. Mas ele andando. Ele é o prefeito, ele vai ter que resolver. Então vamos ajudar o prefeito, vamos unir com ele. E vamos parar de ficar se autopromovendo com videozinho, a Hollywood divinopolitana. Que isso aí é só para aparecer e resultado mesmo, que não tem nada. Mas, pelo menos a minha parte, de uma forma séria, de uma forma certa, nós vamos trabalhar. Estamos esperando a resposta do gabinete do deputado Domingos e do Cleitinho, para que segunda-feira nós temos a resposta exata do que vai acontecer. Então, mais uma vez, tragédia anunciada, ali se ocorrer, que vai começar a liberar o trânsito agora, esse final de semana, vidas serão ceifadas por irresponsabilidade de empresas que só querem dinheiro do pedágio, e mais nada. E vida para eles não vale nada, o que vale é o eixo, bastante carro com bastante pedágio. Senhores, estive acompanhando hoje também um trabalho maravilhoso, que eu estou muito feliz dessa luta antiga de 2009, que é de iluminação pública em Divinópolis. Pagamos uma alta taxa de iluminação pública e não temos um serviço adequado, um serviço de qualidade. E sem dúvida nenhuma, a tecnologia em LED está transformando a parte de iluminação pública em Divinópolis. Fico feliz de ver essa transformação da cidade criar vida, mas com mais segurança e qualidade de vida. E hoje estive no bairro Morada Nova, bairro São Judas, num trabalho conjunto, vereador Eduardo Azevedo, Wesley Jabas, trabalhando naquele sentido. E obrigado pela confiança em estar junto com o secretário Gustavo, mais o Isaías, ajudando a montar esse projeto, ajudando a montar as planilhas, montando todo o mapeamento de Divinópolis, para levar LED para toda a cidade.
É um serviço que está sendo feito de forma gradativa, pedir paciência à população, não vamos conseguir fazer de todo de uma vez, é aos poucos que a prefeitura vai fazer com recursos para não fazer bobagem, respeitando o dinheiro público, respeitando de uma forma muito transparente, de uma forma muito responsável. Tem que ter muita habilidade para fazer. Só que nós estamos colocando nos eixos das ruas principais, nos bairros que estão tendo mais problemas de vulnerabilidade social, para poder a gente tentar fazer uma qualidade de vida melhor para essas pessoas, e sim, de uma forma justa. Justiça social com dinheiro público. E lá hoje os moradores ficaram em festa e vendo que boa parte do bairro está pronto. Como agora vai terminar também o bairro Afonso Pena, Vila Cruzeiro, Santa Clara, Alto São Vicente, Jardim Capitão Silva e o Nova América. Jardim América. Que semana que vem retoma os trabalhos e todo o bairro Afonso Pena, Alto São Vicente, que é a região, tirando a compreensão da rua JK, a rua Divino Espírito Santo, até na rua Paraná, no Alto São Vicente, do bairro São Sebastião. Parabéns, Isaías, que está à frente, né, desse trabalho, ao nosso secretário competente, Gustavo Mendes. Nós estamos acompanhando e vamos acompanhar todas. E assim a gente vamos tentar fazer pelo menos uma cidade melhor, com mais trabalho. Senhores vereadores, senhor presidente, o que eu tinha para pronunciar da tarde hoje, nosso muito obrigado.